Marcinho aí, ajudar nós aqui, Zé Wilson, eu, com o carro, lembrando esse milho lá para retirar a roça da beira do Rica Tirina, levar ela pro Raul. Aonde aí, Vilacinho? Olá, Roque. Tô chegando. Tô um ano, mais ou menos, que nós cangou esse boi. O Frederico já tava aqui. Frederico, nós vamos encher de fralda. Levar aí uma piscina pra vocês. Olha o Zé. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha para que ele cresça cada vez mais. Música.